Começou a Semana Nacional da Conciliação, promovida pela Justiça do Trabalho. Até sexta-feira, o fórum deve agilizar processos que já estão em trâmite no Judiciário. Os interessados devem buscar a Justiça na Rua Afonso Taranto, número 105, na Nova Ribeirânia. É uma ideia de um mutirão que agiliza a solução do processo, né, e constrói soluções que sejam justas, aí considerando a realidade de todos os envolvidos, né, a possibilidade de pequenas empresas virem aqui negociar, resolverem os seus problemas. Essa é a nossa ideia. Aqui em Ribeirão, nós estamos com uma meta bastante audaciosa, né, a realização de cerca de 1.000 audiências ao todo no fórum.